Gente, tomara que não derrame pra mim. Porque eu tô aqui no meu serviço, tô aqui pulando o vidro desse carro aqui. Mas olha só esse vidro desse carro aqui. Cheio de chuva ácida. Agora olha esse aqui que eu já fiz. Aqui eu também já fiz. Olha. Tá vendo a gotinha de chuva seca no vidro? Tira tudo.